Olá para você que acompanha a TV e Rádio Câmara Bauru e o nosso programa Espaço Aberto. De um movimento que nasceu na sociedade civil, chamado Vida Além do Trabalho, surgiu uma proposta de emenda à Constituição que, entre outras mudanças, propõe o fim da escala 6 por 1, que é aquela que você trabalha 6 dias e descansa um dia na semana. No momento que a gente está gravando esse programa, essa PEC, de autoria da deputada federal Érica Hilton, já tem um número suficiente de assinaturas para começar a tramitar no Congresso, mas ela ainda não foi protocolada. Então vamos falar e entender um pouquinho melhor esse assunto que está em alta. Para isso, está aqui com a gente o doutor Arthur Felipe Martins, que é advogado trabalhista, especialista em direito e processo do trabalho. Seja muito bem-vindo, doutor Arthur, aqui no nosso programa Espaço Aberto. Oi, Maria Carolina, muito bom dia a todo mundo que assiste o Espaço Aberto. Muito bem. Eu já até adiantei um pouquinho aqui na introdução, mas o senhor poderia explicar um pouco o início desse movimento atual que pede, a princípio, né, o fim dessa escala de trabalho 6 por 1? Vamos lá, Maria Carolina. Pelo que a gente pôde apurar, tudo isso começou com as postagens de um usuário daquela rede social de vídeos curtos, onde ele postou uma reclamação por causa de um dia que ele teve que trabalhar no shopping. E ele trabalhava exatamente na escala 6 por 1. Escala 6 por 1 é aquela em que a pessoa trabalha 6 dias da semana e tira um dia de folga. E esse dia de folga nem necessariamente coincide com o domingo. E a reclamação dele era naquele sentido de, pô, não tenho vida pessoal, fica difícil o meu dia a dia, fica difícil a coisa da família. E a gente está vivendo um momento na sociedade, não só na sociedade brasileira, mas como no mundo todo, onde as redes sociais estão dando voz a quem nunca teve tanta voz assim. Estão dando a chance das pessoas falarem. E esse vídeo viralizou. Esse vídeo viralizou, começou a tomar corpo dentro das redes sociais. E você veja, já existia um projeto de lei antes, tá, de autoria de outro legislador, pedindo o final da escala 6 por 1, mas ele nunca tinha ido adiante. E agora a deputada Érica Hilton enxergou essa oportunidade, muito provavelmente, e introduziu esse projeto de emenda à Constituição, exatamente visando atacar a escala 6 por 1. Foi este o surgimento de todo o movimento. E como que está o Brasil nessa discussão da escala 6 por 1 ou até assim dos modelos de trabalho? Ele está adiantado, está atrasado ou ele está chegando no momento que as coisas estão acontecendo mesmo? Você sabe que esse projeto, essa proposta de emenda à Constituição está aparecendo agora, bem contemporânea a alguns estudos que estão sendo feitos, não só no Brasil, mas no mundo todo a respeito disso. Tá? Desde o ano passado, algumas empresas brasileiras estão participando de um piloto sobre a jornada de 4 dias trabalhados por 3 de descanso. Os resultados foram bons, os resultados foram legais. Esse piloto não está acontecendo somente no Brasil. Ele está acontecendo junto a diversas empresas no mundo. E o que que a gente está vendo? Os resultados têm sido os mesmos, tanto para o lado bom quanto para o lado ruim. Para o lado bom, com certeza a gente está verificando que tem melhoria na qualidade de vida do trabalhador, tem melhoria na produtividade, você tem menos afastamentos por burnout, por doenças psicológicas. Mas, assim como o Brasil está verificando esses benefícios, também está verificando os desafios. Então, o quê? Muitos setores da economia não conseguem se adaptar a uma jornada dessa forma, ou porque são serviços essenciais, ou porque são regras de comércio, ou porque são contratos de trabalho que estão em vigor, tá? Muitos países estão enfrentando dificuldades com a legislação sobre como encaixar essa limitação da jornada na legislação vigente, e o Brasil está chegando nesse ponto, porque a proposta de emenda à Constituição que está sendo feita, ela está simplesmente alterando a Constituição. Vai gerar muitos desafios para se adaptar a setores, para se adaptar a leis que estão em vigor, a contratos que estão em vigor. Tanto o Brasil está mais ou menos no mesmo pé do que a gente está vendo nesse movimento no restante do mundo. Claro, cada país tem as suas peculiaridades. Você tem países como a China, em que a jornada, se não me engano, são de 49 horas semanais, no Brasil são 44, enquanto isso na França, a jornada, se não me engano, já são 36. Portanto, a gente está num cenário junto com todo mundo, estudando isso para ver se
tem viabilidade para fazer essa mudança da forma que está sendo proposta. Como o senhor falou, esse debate sobre a escala 6x1, ele surgiu na rede social um pouco e teve essa comoção, né? Ele viralizou, vamos dizer assim. Pensando nesse apelo que atingiu diversas pessoas, a gente consegue ter dimensão de quantas pessoas, ou ao menos qual é o perfil das pessoas que estão submetidas hoje na escala 6x1 aqui no Brasil? Vamos lá. Se a gente olha somente para o debate que deu origem a essa discussão na rede social, o abaixo-assinado que foi proposto em um site específico da internet para falar disso, ele tem mais de 1 milhão de assinaturas. Acho que ele está com 1.300.000 assinaturas da última vez que eu tinha olhado. Mas isso com certeza não representa a massa de trabalhadores que estariam atingidos por isso. Porque com certeza, assim, 1 milhão de pessoas é a quantidade de habitantes de uma cidade. O Brasil é um país de proporções continentais. Tanto que, com certeza, tem muita gente no país que trabalha em escala 6x1 nos mais diversos setores: transporte urbano, asseio e conservação, manutenção, serviços essenciais, como casas de saúde. Isso é, assim, é uma massa enorme de trabalhadores. Mas aí eu preciso pontuar: por mais que seja uma massa enorme de trabalhadores, a tradição no Brasil ainda é a escala 5x2, que é aquela onde a pessoa trabalha 5 dias na semana e descansa dois. É o que a gente falaria do expediente comercial, da semana de segunda a sexta. E aí, talvez essa disparidade entre quem tem 2 dias de folga e quem tem um dia só, e nem necessariamente no domingo, é um dos motores dessa comoção social. Sim. Então vamos lá, vamos entender essa PEC, proposta de emenda à Constituição, o que ela propõe, quais são as principais mudanças que ela propõe. E aqui eu faço um parênteses, né? Lembrando que isso tudo está numa fase muito embrionária, provavelmente a gente ainda vai ver muito desse assunto daqui para frente. Então a gente está nesse contexto desse momento que está uma PEC ainda inicial. Então, nesse momento, o que que ela está propondo? Vamos lá. Hoje no Brasil, a lei diz o seguinte: a jornada semanal máxima é de 44 horas, tá? E a jornada máxima diária é de 8 horas. E você pode, assim, não tem uma limitação de dias na semana trabalhado. Você tem que ter uma folga na semana, né? Tanto a 6x1 é viável porque você tem uma folga na semana. A proposta de emenda à Constituição, do jeito que ela está no começo, ela propõe que o trabalhador possa trabalhar somente 36 horas na semana, tá? E somente 4 dias na semana. Ele altera a Constituição para pôr essas duas limitações. E olha só, essa limitação de 6 ou 4 dias na semana, ela nem estava na Constituição antes, tá? O limite era só de 44 horas. Aí, a proposta de emenda da Constituição está alterando o inciso da Constituição que previa esse limite para 36 e está inserindo a limitação de 4 dias trabalhados na semana. E aí vale uma observação que é interessante, tá? Se você coloca 8 dias de, perdão, 8 horas de trabalho por dia, se forem 4 dias na semana, dá 32. A limitação máxima de 36 não fecha a conta. Parece que quem fez o projeto considerou a hora de almoço no meio, que a hora de almoço pela lei trabalhista não conta na jornada normal. Mas se você considerar que são 9 horas e não 8, aí você chega dos 36. Esse é um dos pontos que já foi questionado do projeto, mas ele não foi abordado ainda e naturalmente vai ter que ser motivo de esclarecimento no decorrer do trânsito. E por enquanto, quais forças já se manifestaram de maneira favorável e quais se manifestaram de maneira contrária a essa proposta e sobre quais argumentos? Vamos lá. Os partidos populistas, os partidos que são mais ligados ao trabalhador, a grande maioria deles se manifestou favoravelmente à proposta, tá? Houve até mesmo uma iniciativa do deputado que propôs o primeiro projeto para tentar unir os dois projetos, porque o projeto dele já. Veja, quando você tem uma proposta de emenda à Constituição, ela tramita por várias casas dentro da Câmara, dentro do sistema legislativo. Esse projeto mais antigo já passou por diversos desses pontos. Tanto existe até uma possibilidade de haver uma fusão das duas propostas para tentar chegar a algum ponto em comum. Tá? Mas os partidos mais ligados aos trabalhadores, todos eles se manifestaram a favor, falando da melhoria na qualidade de vida do trabalhador, falando da diminuição dos afastamentos, e defendendo que essa redução de jornada aconteça sem redução de salário. Tá? E aproveito esse gancho para falar
de quem é contra. Quem é, não é contra especificamente, mas está fazendo críticas que são mais rigorosas ao projeto. Por exemplo, essa proposta de falar que não vai reduzir salário, ela é um pouco difícil de encaixar. Porque você imagina que você compra uma garrafa de água de 1 litro por R$ 5 hoje. Amanhã você vai no mercado e os mesmos R$ 5 só compra uma garrafa de água de 750 ml. Você, como consumidor, vai naturalmente ficar um pouco incomodado com isso que está acontecendo. Veja só, é a mesma coisa de um contrato de trabalho. Se no contrato de trabalho eu contratei uma pessoa para trabalhar 44 horas na semana e de repente vem a lei e diz que ela não pode trabalhar 44, que ela só pode trabalhar 36 ou 32, isso vai gerar uma redução no salário. A própria Constituição admite esse tipo de redução proporcional à jornada que você exerce. Tanto essa é uma das críticas que diversos partidos estão fazendo. Fora todo o setor empresariado, que está apontando incompatibilidade com diversos setores da economia, está apontando dificuldade de encaixe na legislação como está. Né? Tanto essas são as principais críticas. É importante observar que o governo federal está neutro no assunto por enquanto. Ele não falou nem que sim, nem que não. Nós tivemos uma manifestação, se não me engano, de Sua Excelência, o ministro do Trabalho, dizendo que seria muito viável uma jornada de 40 horas semanais e que essa discussão deveria acontecer entre sindicatos e não via. E ele falou não textualmente, mas você subentende que isso não deveria acontecer dentro de uma emenda à Constituição. Mas o governo está neutro, ele não falou nem que sim, nem que não. E ainda falando dessas manifestações a favor ou contra, o assunto também tem repercutido bastante na população geral. Esse envolvimento acaba influenciando também esse debate público, esse debate que pode acontecer na esfera do Congresso? Ah, mas sem dúvidas. Basta você observar que até 2 semanas atrás, mais ou menos, essa proposta de emenda à Constituição não tinha atingido nem metade das assinaturas que ela precisava para começar a andar, apesar de que ela não foi proposta ainda. A deputada diz que ela já tem as assinaturas, mas ainda deve ter cedência nos próximos dias, eu imagino. Mas a comoção social é extremamente importante, e se você for pensar, o poder legislativo é eleito pelo povo. Portanto, se existe uma pressão do povo para que algo seja discutido, e nem necessariamente vá ser acolhido desse jeito, mas que a discussão comece, essa pressão faz toda a diferença no trânsito. Tá. E agora a gente entra um pouquinho, como o senhor falou, um pouquinho numa área especulativa, porque como é uma proposta que ainda está chegando aqui para o debate, a gente não sabe como seria se ela realmente fosse aprovada, se ela for aprovada, inclusive, dessa maneira como ela está agora, né? Mas quais seriam os impactos? O que que as pessoas que estudam isso preveem? Impactos sociais, impactos econômicos, impactos para os trabalhadores e para as empresas, enfim. O que que esse tipo de mudança na forma de trabalho poderia trazer aqui para o nosso país? Olha, são muitos impactos, tá? Você tem impactos bons, que é o ganho de qualidade de vida das pessoas. Naturalmente, você vai ter uma melhor distribuição entre tarefas profissionais e tarefas pessoais. A gente vive um momento da sociedade em que todo mundo tem muita coisa para fazer, todo mundo tem muito compromisso. Portanto, você reduzir a carga de trabalho, naturalmente, você também vai ter mais tempo para sua vida pessoal, tá? Mas, por outro lado, você tem diversos riscos e diversas lacunas nessa proposta que não tem respostas claras ainda. Por exemplo, o que que vai acontecer com o salário do funcionário que foi contratado para trabalhar? Não vou nem falar 6 por 1, tá? Vou falar 44 horas na semana. Né? O camarada que foi contratado para trabalhar de segunda a quinta, 9 horas por dia, e na sexta, 8 horas. É possível isso para a pessoa não ter que trabalhar no sábado? O que que acontece? Ela vai trabalhar menos? Vai baixar o salário dela? Ela vai passar a ganhar menos daqui para frente? Outra coisa, empresas que trabalham no comércio, por exemplo, shopping centers, é um dos grandes assuntos. Shopping center trabalha todos os dias da semana. E as empresas que já pagam o aluguel de shopping center é um negócio caríssimo, né? Essas empresas que já estão preparadas com um quadro de funcionários para atender uma escala 6 por 1, para conseguir atender a escala do shopping, de repente vão ter os funcionários só por 4 dias da semana. Vão ter que contratar mais gente. Isso vai gerar talvez um acréscimo de custo na operação da empresa. Não adianta a gente imaginar um mundo cor-de-rosa. Se houver um aumento do custo do empresário, esse aumento de custo vai chegar na sociedade. E se você tiver uma redução do salário porque houve uma redução da carga horária,
Isso, como a lei está hoje, como ela possibilita hoje, você vai ter a população com menos salário, tendo que comprar coisas por um preço mais caro. Essa pessoa que só pode trabalhar agora 4 dias na semana, de repente vai descobrir que ela vai ter que arranjar um segundo emprego. Vai passar a trabalhar numa escala fictícia 7 por 0, que ela vai trabalhar 7 dias na semana. O que já acontece, por exemplo, com o pessoal que trabalha na área da saúde, eles trabalham num regime diferente, que é o regime de 12 por 36, 12 horas de trabalho por 36 de descanso. É muito comum essas pessoas terem dois empregos para conseguir complementar a renda. O pessoal que fica no 4 por 3 talvez chegue nesse ponto. Ou então, a gente pode ter, por exemplo, uma migração para a informalidade. Hoje em dia está muito em discussão, ficou um pouco ofuscada por causa da PEC, mas ficou um pouco ofuscada a discussão da terceirização e da pejotização, que é o pessoal que está trabalhando como microempreendedor individual, como empresário, como eu, empresário, a gente diz que é a empresa de um homem só. Esse tipo de trabalhador, porque é um trabalhador, não está submetido às regras da CLT e da Constituição. Então, talvez ele continue trabalhando no 6 por 1. No 5 por 2. E aí você vai ter esse pessoal que descobriu que a renda não encaixa mais e vai virar empresário. Tanto, se não houver uma adaptação da legislação, você pode ter uma precarização do trabalho no curto e no médio prazo, na minha opinião. Bom, a gente sabe que isso ainda vai dar muito pano para manga, tá bem no comecinho. Então, para a gente terminar a nossa conversa, o que esperar daqui para frente desse debate da escala 6x1 e também das condições de trabalho, né? Será que a gente pode ver esse debate dessa proposta mais esticado para conseguir chegar no meio termo, no consenso, ou às vezes outras legislações surgindo aí também? Para dar suporte a essa proposta ou outras demandas que vão surgindo já que o assunto começou a estourar. Então, o que que a gente pode esperar daqui para frente nesse assunto quando a gente fala do mundo do trabalho? Olha só, com certeza o trâmite da proposta e da emenda à Constituição vai gerar debates na sociedade. Como ele vai gerar debates na sociedade, esses debates vão demandar atualizações nesse projeto. As discussões desses pontos que eu estou falando, que eles são um pouco mais sensíveis, que eles são um pouco mais nebulosos, para não deixar para isso ser discutido lá na frente, por exemplo, pela Justiça do Trabalho, e isso naturalmente vai gerar uma insegurança. Você vai ter decisões de juízes em primeira instância, e até você ter uma pacificação disso, naturalmente é um caminho muito longo. Tanto o trâmite da proposta vai gerar debate, vai gerar adaptações, vai gerar discussão na sociedade, e eventualmente vamos chegar a um consenso. Será que esse consenso é a escala 4x3, que é uma escala agressiva do ponto de vista até mesmo cultural brasileiro? Porque quando você pensa semana de trabalho, segunda-feira. Dias comerciais, expediente comercial. Se você aprovar uma jornada 4x3, acabou segunda a sexta. Entendeu? Acabou, ele vai ser seriamente impactado. Portanto, será que nós vamos ter um meio termo? Será que nós, talvez nós tenhamos efetivamente o final da escala 6x1? Talvez a gente tenha, com certeza, um descanso garantido no domingo. Talvez nós tenhamos soluções personalizadas por setor. A discussão, a PEC está propondo a discussão. O que vai sair dela é que a gente não tem certeza, mas que deve vir uma melhoria para o direito do trabalhador, com certeza deve, com um impacto um pouco menor para quem é o garantidor da remuneração desse camarada, que é o empregador, que também é um trabalhador, no fim das contas. Então vamos continuar acompanhando esse assunto e muito obrigada então ao doutor Arthur Felipe Martins por nos contextualizar nesse debate que está acontecendo agora, tão quente, tão recente, sobre essa escala 6x1. E obrigada a você também que acompanhou o Espaço Aberto aqui na TV e Rádio Câmara Bauru. A gente se vê na próxima oportunidade.